também. Alô, família PL, tudo certo com vocês? Um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite, dependendo da hora que esteja assistindo esse vídeo, família. Hoje, mais um videozinho aqui, mano, de Infect, de Snooper, Pig, RP. E vamos tá pegando hoje a skin e a badge do Fixed, beleza, galera? Essa, mano, é muito fácil, mas antes, manda salve, família! Manda salve, mano, tem muita pessoa aqui jogando com a gente, galera. Manda salve, Zada. Manda salve pro vídeo, tem muita gente aqui, mano, jogando junto com a gente, mano. Manda o pessoal aqui mandar um salvezinho, mano. Tem a Lele, tem o Dominus, tem o Biel, mano, tem a Letícia de novo, tem o José Black, mano. Tem muita pessoa aqui, ó, tem o Nicolas também, galera. Salve, Zada, pra todo mundo, galera. E agora vamos tá pegando a skin e a badge do Fixed, beleza, galera? Então, bora lá, galera, vamos pro mal, galera. Vamos aqui, ó. Abre seu menu, vamos dar aquele teleporte, galera, pro shopping, beleza? Ou pro famoso mal, tranquilo? Vamos aqui pro mal, mano. Vamos tá indo aqui pro mal. E agora, família, a gente tem que ir, sabe pra onde? Vamos pro cofre, mano, vamos pro cofre. É aqui, ó. Vamos tá indo pro cofrezinho, beleza, galera? É aqui o cofrezinho, tranquilo? Que a gente vai precisar ir. E aí, mano, é só vocês virem aqui dentro do cofre. E olha aqui, mano, olha aqui. É só vocês estarem passando aqui em cima, mano, do robôzinho que vocês vão estar conseguindo a skin e a badge fixa, galera. É bem rápido, mano, bem fácil de estar pegando, mano. Ele é muito, muito, muito fácil de estar pegando, galera. E vamos ver como que é essa skin, galera. Vou pro lado. E agora vamos ver como que tá a skin, galera. Vamos ver como que é a skin, vamos dar aquele teleportezinho. Vamos pro mal agora. E não, mano, não, mano, é pro lobby. Vamos aqui, mano, vamos aqui pegar, vamos aqui nas badstones. Aqui nas badstones. Cadê, mano? Cadê? Fixed aqui, mano. Tá aqui, ó. Ó. Opa. Opa. Olha aqui, mano. Olha aqui, mano. Olha só como que tá, mano. Essa badzinha clássica das clássicas mesmo. Mas... mano, essa skin aqui é bonita, mano. É bonita. Ela é simplesona, mas essa skin é muito bonita. Muito bonita, muito elegante. Vou até tirar aquele printzinho, galera. Vou tirar aquele printzinho. Print screen. Show de bola, tirei aquele brindezinho, mano, jump scare. Ih, mano, que negócio é esse aqui? Opa! Ó, tem como até bater aqui nas pessoas aqui, mano. Ó, vai, toma. Foi de base, mano, toma, foi de base. Toma aqui o José Black também, toma. Mano, essa brindezinha aqui é muito da hora, mano, tem até esse jump scare, galera, é muito da hora. E ó, fiquem ligados aí, mano, no canal que tem muito videozinho de pegando várias skins aqui no jogo e vai ter muito mais... pra gente tá pegando, beleza, família? Então, mano, ativa o sininho, se inscreve, deixa o likezão, compartilha o canal e vamos rumo a 5k de inscritos pra gente estar o quê, galera? Pra gente estar conseguindo fazer mais sorteios de gift card, hein, família? Conto com a ajuda de vocês, deixa o likezão, comenta, se inscreve e compartilha, galera. Bora, bora. Muito obrigado a todo mundo. Um grande abraço, um beijo e fui!